Quero ver 10 agora aqui no binário do Inimigo número 1000, porque eu estou na Melville Automóveis. Quer trocar de carro? Quer as melhores ofertas? Com parcelamento na nota promissória, sem consulta ao SPC nem Serasa? Então vem pra Melville Automóveis! Olha só a primeira oferta. E tenho para você, aqui na Melville Automóveis, este Citroën C3 é 1.5, ele é completo, o ano dele é 2015. Este tem bancos em couro. Neste você vai dar uma entrada que pode ser o seu usado na troca. E o restante faz parcelado na nota promissória, sem consulta ao SPC, nem Serasa. Mais uma super oferta, Renault Sandero 1.0. Este é o modelo Expression, ele é completo com kit multimídia. O ano é 2014, quer ir para a sua garagem? Basta você dar uma pequena entrada e o restante faz parcelado na nota promissória, sem consulta ao SPC, nem Serasa. Agora, para fechar as ofertas da Melville Automóveis, nós preparamos para você este Peugeot 207 Passion. É o XR 1.4 2011. Neste você dá uma entrada e o restante faz parcelado na nota promissória, sem consulta ao SPC, nem Serasa. Então, quer trocar de carro e está procurando as melhores ofertas? Vem para cá, vem para Melville Automóveis, porque aqui tem parcelamento na nota promissória, sem consulta ao SPC, nem Serasa.